Continuando a nossa série Orlando, procurando mostrar as atrações. Esta é relativamente nova, porque ela foi inaugurada em 2011. Legoland, que como o próprio nome o diz, é uma alusão ao famoso brinquedo, aquele que a gente montava com os bloquinhos, não é? E que nasceu na Dinamarca, foi criado na Dinamarca desde 1932 e se esparramou por todo o mundo. Nós temos aqui muitas atrações, estamos sendo recepcionados mais uma vez pelo Gabriel Gibaldi, que é brasileiro, mas está aqui há muitos anos, e ele se dispôs gentilmente, muito obrigado Gabriel, a nos mostrar as múltiplas atrações que nós temos aí dentro. Muitos brasileiros aqui? Tem muitos brasileiros vindo aqui, sim. O brasileiro agora, na verdade, é o número um internacional visitante aqui. Número um? Na Flórida Central, é. Número um. Número um. E número um na Legoland também. Na Legoland também. Olha, Legoland, repetindo, tem três anos. Três foi, anos. Foi aberta oficialmente em 2011. Como esta, nós temos mais cinco no mundo, não é? Cinco no mundo. Na verdade, esse aqui é o quinto. Sexto vai abrir na Malásia. Na Ásia, mas é, esse aqui abriu em 2011, é o parque mais novo da Flórida Central e todos os anos vamos adicionando atrações novas. E a gente tem uma Legoland também que vai ser aberta em Dubai. Tem uma que vai ser em Dubai também. Vamos entrar? Ah, deixa eu mostrar uma coisa, vamos caminhar um pouquinho. Porque eles estão fazendo aqui do lado, ainda não está pronto, um hotel que tem exatamente tudo a ver com o parque, porque ele vai ser revestido, vai parecer que ele é todinho feito de Lego. E a gente já tem aqui alguns outdoors, não é, Gabriel? Que mostram como é que vai ser o espírito desse hotel. Esse hotel vai ser aberto quando? Então, o hotel abre no verão americano de 2015. De 2015. Correto. Quer dizer, a pessoa pode se hospedar aqui e ficar por aqui e usar os complexos de lazer, os restaurantes, etc. Isso mesmo. O hotel, na verdade, é uma extensão do parque. Então, ele próprio vai ser uma atração, né? Vamos ter várias atividades, blocos de Lego para tudo quanto é lado, entretenimento, lounges. Aliás, tem um elevador de disco, que a gente tem luzes e música dentro do elevador. Vai ser muito legal. Vocês viram aqui? No parque todo, nós temos esses outdoors que chamam a atenção para a inauguração do hotel. Quero convidá-los agora, e o Gabriel vai nos acompanhar, para que vocês conheçam Legoland, para quem não conhece. A gente está sendo recepcionado aqui em Legoland pelo Emmett. O Emmett é muito famoso porque foi o protagonista do filme, uma animação, Uma Aventura Lego. Ele quer construir o mundo de uma forma melhor, não é isso? Construir o mundo de uma forma melhor. Deixa eu ver aqui. Denise, vem testar, vem testar. Você brincou de Lego quando você muito. Era criancinha? Qual criança não brincou? Aqui a gente vira criança, né? Olha só, que beleza! Legoland! Pronto, agora o Emmett já nem mais olha para mim.
Emmett, look to me. Que legal. Vamos continuar vendo Legoland. Que bonitinho, nada é esquecido, tudo lembra o Lego. Cada bolinha de Natal, vocês estão vendo aqui, ó, é cheia de pecinhas de Lego, todas do parque.